Acionador novo. Esse aqui é o que eu vou colocar na minha moto. Aí o que eu tirei da minha aqui agora, tava fazendo um barulho no motor. Olha a situação. Está quente. Olha a situação que tá aí os dentes. Aqui, ó. Meu patrão, aqui roeu foi tudo. Ó o novo. Colocando aqui na biroga.